primeiro ano. Hoje é sexta-feira, seria a nossa aula de projeto à tabuada. Mas hoje nós vamos ter conteúdo de matemática. Antes de iniciarmos, vamos conversar com Deus, fazer nossa oração. Coloca a mãozinha na posição, fecha os olhinhos e repete quantia. Papai do céu, entrego minha vida nas tuas mãos, protege, livre de todo mal, abençoa a nossa família, abençoa a nossa escola, abençoa os nossos professores, abençoa os nossos colegas, livra-nos de todo mal, Senhor. Amém. E agora, vocês vão abrir o livro na página da tarefa de casa, que foi a página 172, que diz o seguinte: desenhe o que se pede em cada item de acordo com as informações dos quadros. O dobro de 4 peças de peteca. Vocês estão vendo aqui, né? 4 peças de petecas. E aí, gente? Vocês desenharam quantas petecas? O dobro de 4 é o quê? 2 vezes 4, que dá igual a quanto? 8. Muito bem. Tinha que desenhar 8 petecas. Quem desenhou, corrige. Quem não desenhou, conserta aí, viu? Não deixa errado. Ao lado tem 8 lápis. O dobro de 8 é 2 vezes 8, não é isso? Lembram, né? Muito bem. Quem aí sabe quanto é 2 vezes 8? Responda daí de casa. Acertou quem disse 16. Muito bem. Então, tinha que desenhar 16 lápis. Essa foi a letra A. Vamos para a letra B. A letra B diz o seguinte: o triplo de 4 balas. Deixa eu ver. O triplo de 4 balas é 3 vezes 4. Quem aí tá bom na tabuada? 3 vezes 4 é quanto? 12. Muito bem. Então, teria que desenhar 12 bombons. 12 balas, ok? O triplo de 3 peixes. E aí, gente? O triplo de 3 peixes é 3 vezes 3. Qual é a resposta de 3 vezes 3? Muito bem. 9 peixinhos que teria que desenhar, né? Na segunda questão, diz o seguinte: complete. Vamos aqui para o quadro. Letra A. Segunda letra A. O dobro de 7 é 2 vezes 7, que dá igual a quanto? Acertou quem disse 14. Corrijam, tá bom? Vamos aqui para a letrinha B. Letra B. O triplo de 8 é... O triplo é 3, né? 3 vezes 8, que dá igual a quanto? Acertou quem colocou 24. Não esqueçam de estudar a tabuada, certo? Na letra C. Letra C é o dobro de 9. O dobro é 2, 2 vezes 9, que dá igual a quanto? 18. Muito bem. Letrinha D. Vamos para a letra D. O triplo de 7 é... O triplo é 3, né? Vocês lembram? 3 vezes 7, que dá igual a 21. Isso aí. Muito bem. Letrinha E. A letrinha E é o dobro de 4. O dobro é 2 vezes o número 4. Tá fácil, né? Essa... 2 vezes 4, 8. Muito bem. Por último, a letrinha F, que é o dobro de 8. O dobro é 2 vezes 8, que dá igual a 16. Quem aí acertou? Vamos conferindo, viu? Letra A, 14, B, 24, C, 18, D, 21, E, 8 e F, 16. Quem acertou, corrige. Ok? Quem não acertou, que eu acredito que não tenha acontecido isso, apaga e coloca a resposta correta. Pessoal, aqui na página 173, vocês vão dar pausa agora no vídeo. Não, primeiro vocês vão dar uma olhada na agenda. Depois que vocês verem a agenda, vocês vão dar pausa no vídeo para fazer essa atividade aqui da página 173, certo? Primeiro, olhar a agenda. Em seguida, dá pausa para realizar essa atividade aqui, tá bom? E já já nós retornamos com a correção.
Vamos lá para a correção do resolvendo problemas, que fala sobre o mesmo assunto, dobro e triplo, né? A primeira diz o seguinte: em uma viagem, Magda tirou 36 fotografias e a irmã dela tirou o dobro. Quantas fotografias foram tiradas ao todo na viagem? Magda, ela tirou 36 fotografias, vamos lá. São duas continhas, 36 fotografias foi a Magda. Pronto. E a irmã dela tirou o dobro. Então, será 36 vezes 2. Vamos lá. 2 vezes 6, 12. Eu coloco 2 e sobe o número 1. 2 vezes 3, 6. Com mais um tem aqui, 7. 72. Só que tem mais uma continha, né? Quantas fotografias foram tiradas ao todo na viagem? Então, vamos lá. Se Magda foi 36 e a irmã mais, né? 72, aqui é uma adição, que é o total de fotografia que elas tiraram na viagem. Vamos lá. 6 mais 2, 8. 7 mais 3, 10. Então, como é que fica a resposta? Ao todo, vírgula. Foram tiradas 108 fotografias. Bom, vamos para a segunda. Ricardo tem R$45 e Rita tem o dobro dessa quantia, mais 10. Quantos reais Rita tem? Tá fácil, né? A segunda questão. Vamos primeiro calcular. Ricardo tem 45 e Rita tem o dobro. Se Ricardo tem 45 e a Rita tem o dobro, então vai ser 45 vezes 2. 2 vezes 5, 10. Coloca o zero, sobe o número 1. 2 vezes 4, 8. Com mais um, 9. Então, Rita tem 90 mais 10. Mais 10. Aqui tá fácil demais. 0 mais 0, 0. 9 mais 1, 10. Então, qual foi a resposta? Rita tem R$100, ok? Não esqueçam de corrigir. Vamos agora para a terceira questão. Pedro tem 12 livros, João tem o dobro de livros de Pedro. Parou aí. Pedro tem 12 livros, né? Tá aí o Pedro. João tem o dobro. Vamos calcular aqui primeiro o dobro de 12. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 1, 2. Então, João tem 24 livros. E Carlos tem o triplo de livros de João. Então, nós vamos pegar o resultado 24 e multiplicar por 3, que é o triplo, certo? Vamos lá. 3 vezes 4, 12. Coloca o número 2 e sobe o número 1. 3 vezes 2, 6. Com mais um, 7. Esse é o resultado de Carlos, que tem o triplo de livros de João, que é 24, ok? Quantos livros tem os três juntos? Vamos lá. Se Pedro tem 12, né? Pedro tem 12. João tem o dobro, que é 24. E o nosso amigo Carlos tem o triplo, que é 72. Agora tá fácil, é só somar. 2 mais 4, 6. 6 mais 2, 8. 7 mais 2, 9. Com mais um, 10. E aí, como é que fica a resposta? Os três juntos. Tem 108 livros, ok? Não esqueçam
de corrigir. Leitura da página 174. Multiplicação com três fatores. A professora organizou a turma em grupos e pediu aos alunos que resolvessem este problema. As janelas do prédio onde moro serão trocadas. O prédio tem 4 andares com 6 apartamentos por andar. Cada apartamento tem 3 janelas. Quantas janelas serão trocadas? Fácil! Para saber o total de apartamentos, primeiro multiplicamos o número de andares pelo número de apartamentos. Aí tem aqui 4 vezes 6, que dá igual a 24 apartamentos. Depois, para encontrar o total de janelas, multiplicamos o número de apartamentos pelo número de janelas de cada um deles. Nós fizemos diferente. Primeiro, calculamos a quantidade de janelas por andar. E aí, tem outro exemplo aqui, né? 6 vezes 3 igual a 18 janelas por andar. Como são 4 andares, multiplicamos a quantidade de andares pela quantidade de janelas por andar. 4 vezes 18 igual a 72 janelas. Resolvemos o problema de outro modo, mas chegamos ao mesmo resultado. Continuando aqui embaixo, a turma concluiu que na multiplicação com 3 ou mais fatores, podemos substituir 2 fatores quaisquer pelo produto deles. Exemplo, 4 vezes 6 vezes 3. Aqui, entre parênteses, está o 4 vezes 6, que dá igual a 24, vezes o 3, que dá igual ao total de 72. Aqui, da mesma maneira, 4 vezes, entre parênteses, 6 vezes 3, 4 vezes 6 vezes 3, 18, que também dá o mesmo resultado, 72. Para entender melhor, vamos a mais um exemplo. Para entender melhor, eu coloquei aqui outro exemplo, certo? Vamos seguir aqui. 3 vezes 5, que está entre parênteses, dá igual a 15 vezes o número 2. Aí, aqui do lado, eu vou colocar o 15 vezes 2 e vou multiplicar. Vamos lá. 2 vezes 5 dá 10, eu coloco 1 e subo o número 1. 2 vezes 1 dá 2, com mais 1, 3. O resultado... 30. Nós poderíamos fazer de outra maneira que não mudaria o produto. 3 vezes 5 vezes 2. Vamos ver se dá o mesmo resultado, certo? Eu vou repetir aqui o 3 vezes. 5 vezes 2, 10. Dá igual a quanto? 10 vezes 3. 10 vezes 3... 3 vezes nada, nada, é zero. 3 vezes 1, 3. O resultado foi o mesmo, né? Dessa forma, vocês perceberam? Não importa se eles foram agrupados ou não. O resultado é o mesmo. Os parênteses são agrupamentos de fatores. Eu quero agora que vocês tentem responder essa questãozinha aqui. É um desafio, tá bom? Dá pausa. Já já a gente volta para dizer como vai ficar, tá ok? Pronto, né? Eu acredito que vocês deram pausa e agora a gente vai ver como vai ficar essa continha do mesmo modelo da atividade aqui, né? Do exemplo que a tia deu e da explicação do livro, ok? Vamos lá. 2 vezes 5 vezes 6, 30, muito bem. E quanto é 30... vezes 2. 2 vezes 0, 0. 2 vezes 3, 6. 60, né? Agora, vamos fazer de outra forma. Vamos ver se vocês fizeram parecido com o da tia, certo? Eu vou colocar o 5 vezes fora e o 2 vezes 6 dentro do parêntese. Vamos ver se dá o mesmo resultado, 60. 5 vezes 2 vezes 6, 12. Vamos calcular aqui embaixo. 12 vezes 5. 5 vezes 2, 10. Sobe o número 1. 5 vezes 1, 5. Com mais um que tem aqui, 6. Isso mesmo, deu o mesmo
resultado, né? Não altera aí o resultado do produto, ok? Agora vocês vão dar pause para realizar a atividade da página, deixa eu ver, 175, tá? Vocês vão dar pausa e já já a gente retorna com a correção. Vamos agora para a correção. A primeira diz o seguinte, complete e resolva, da mesma maneira que a gente aprendeu quase nesse instante, certo? Letra A, 2 vezes 3 vezes 4. O que é que vocês colocaram aqui? Se já tem um 3 e um 4, aqui óbvio que é o número 2. Então vamos lá. 2 vezes 3 igual a 6, vezes o número 4. E aí, pessoal, quanto é 6 vezes 4? Acertou quem colocou 24. Muito bem. Vamos aqui para a letrinha B. 4 vezes 5 vezes 2. Vamos lá. Já tenho 4, 5 aqui, vai ficar o número 2. Muito bem. E aí, como é que vai ficar aqui? 4 vezes, quanto é 5 vezes 2? 10. Muito bem. Quanto é 4 vezes 10? 40. Não esqueçam de corrigir. Na letrinha C, tá bem aqui. 5 vezes 3 vezes 2, né? Vamos lá. Saber qual é o número que está faltando aqui. Temos o 5 e o 2. Aqui a gente coloca o número 3. Quanto é 5 vezes 3? Acertou quem colocou 15 vezes o número 2. Quanto é 15 vezes 2? Eu acredito que vocês tenham calculado aí, né? O resultado é 30. Muito bem. Na letra D, temos o 4 e o 5. Aqui é o número 3. Quanto é 3 vezes 4? 12. Vezes o número 5 dá quanto, pessoal? 12 vezes 5, o resultado deu 60. Muito bem, gostei de ver. Vamos agora para a segunda questão. A escola onde Ricardo estuda tem 2 turnos. Em cada turno, há 8 turmas de 20 alunos em cada uma delas. Quantos alunos há nessa escola? Vamos lá. Segunda. Quais são os números que tem? 2 turnos vezes 8 turmas vezes 20 alunos, não é isso? 20 alunos. Dá igual a quanto? Vamos lá, vamos calcular o 2 vezes 8. 2 vezes 8, 16. 16 vezes 20, lembram como é que calcula por 20? Vamos lá. 16 vezes número 20. Esquece o zero por enquanto, vamos para o 2. 2 vezes 6, 12, sobe o número 1. 2 vezes 1, 2, com mais 1, 3. Coloco o zero, deu quanto? 320. Como é que a gente pode estar colocando aí na resposta? A 320 alunos. Há 320 alunos nessa escola. Bom, vamos para a terceira. Marcela comprou 3 caixas de canetas. Em cada caixa há 4 canetas. Se cada caneta custa R$6, quanto Marcela gastou? E aí, pessoal? Vamos lá, vamos ver aqui. Na terceira. Vamos para o primeiro número que aparece, que é o 3, 3 caixas, vezes 4 canetas, vezes 6. Dá igual a quanto? Vou calcular, vou repetir o 3 vezes e vou calcular o 4 vezes 6. Dá quanto, gente? 4 vezes 6? 24. E aí, nós vamos calcular aqui do lado, 24 vezes o número 3. 3 vezes 4, 12, coloco 2 e sobe o número 1. 3 vezes 2, 6, com mais 1, 7. A resposta é 72. Como é que a gente pode estar colocando aqui? Marcela ganhou... R$72, ok?
ok? Não esqueçam de corrigir. Confiram aí mais um pouquinho. E seguimos com a leitura da página 176. Agora, para a leitura da página 176, 176. Acompanhe. Multiplicação com dois algarismos no multiplicador. Veja o problema que a professora Sandra propôs aos alunos dela. Leandro tem uma estante com 12 prateleiras. Em cada prateleira, há 43 livros. Quantos livros há na estante de Leandro? Os alunos disseram que para resolver esse problema, poderiam adicionar 12 vezes o número de livros, 43, ou fazer 12 vezes 43, como estamos vendo aqui. E a menina ao lado pensando, mas como resolvemos essa multiplicação? A professora explicou que multiplicar por 12 é o mesmo que multiplicar por 10 mais 2. Vamos ver aqui no quadro. Observe. 43 vezes 2, 2 vezes 3, 6, 2 vezes 4, 8. Ou seja, 2 vezes 43 dá esse resultado de 86. A conta ainda não acabou porque temos aqui o número 1, né? Nós temos que calcular, que está na centena. 1 vezes 3, 3. 1 vezes 4, 4. E aqui a gente coloca o número 0, que é nada, certo? E aqui ao lado diz 10 vezes 43. 10 vezes 43 dá 430. E agora nós somamos os resultados. Aqui, 6 mais 0, 6. 8 mais 3, 11, vai 1. 1 mais 4, 5. Adicionando os produtos, obtemos o valor de 12 vezes 43. Resposta, há 516 livros na estante de Leandro, ok? E aqui na prática fazemos. Repetindo aqui a conta. Começamos da unidade, que no caso é o número 2. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 4, 8. Agora vamos para a centena, que é o número 1, né? 1 vezes 3, 3. 1 vezes 4, 4. Desce o 6, aqui é como se tivesse o 0, nada, né? Desce o 6. 8 mais 3, 11, sobe 1. 4 mais 1, fica 5. Aqui, no caso do 86, é 2 vezes 43, que dá 86. E aqui no 43, 1 vezes 43, que dá 43, ok? Para a gente poder entender melhor, eu vou colocar mais alguns exemplos. Vejam no vídeo. Hoje, vamos aprender como fazer a multiplicação por dois algarismos. Então, vamos a um exemplo. 210 vezes 11. Antes, vamos relembrar o nome dos termos de uma multiplicação. Então, temos aqui em cima o multiplicando e embaixo o multiplicador. Sempre vamos trabalhar com o número que está no multiplicador, que nesse caso, o primeiro a ser utilizado será o que ocupa a casa da unidade, que é esse 1 em amarelo. Então, vamos começar a multiplicação. 1 vezes 0 é igual a 0. 1 vezes 1 é igual a 1. 1 vezes o número 2 é igual a 2. Como vamos trabalhar com esse 1 que está na casa da dezena, na cor laranja? E aí? Muito simples. Nós vamos colocar um sinal de mais, onde vocês estão vendo. Alguns optam por colocar na frente. Para não ter problema e não errarmos a nossa multiplicação, eu vou ensinar a vocês colocando o mais logo abaixo do zero. Então, nós vamos colocar o sinal de mais e vamos iniciar a segunda parte da conta. 1 vezes 0 é 0. Pois, qualquer número que multiplicado por zero dá igual a zero. 1 vezes 1 igual a 1. E 1 vezes 2 igual a 2. E agora, nós temos a conta pronta para fazer a adição.
0 mais 0 dá igual a 0. 1 mais 0 dá igual a 1. 2 mais 1 igual a 3. 2 mais 0 igual a 2. Agora, falta colocarmos o ponto, lembrando que é do último número, contando 3 casas para colocarmos o ponto. E o resultado dessa conta é 2.310. Vamos para mais um exemplo? A biblioteca da escola está em reforma e alguns livros foram guardados em 12 caixas. Em cada caixa, há 16 livros. Vamos calcular a quantidade total de livros guardados? Lembrando que sempre por meio do algoritmo da multiplicação. Vamos lá, centena, dezena e unidade, né? Nós temos aí, a biblioteca da escola está em reforma, vou ler novamente, tá gente? Alguns livros foram guardados em 12 caixas, em cada caixa há 16 livros. Vamos calcular a quantidade total de livros guardados, vamos lá. 16 vezes 12. Pronto para começarmos. Vamos lá, a gente começa sempre da unidade, né? No caso aqui, começamos pelo número 12. 2 vezes 6, 12. Coloca o número 2 e sobe o número 1. 2 vezes 1, 2. Com mais um que tem aqui, 3, ok? Nós vamos colocar o sinal do mais aqui embaixo, para não errar a continha, porque o número 1 nós vamos multiplicar e colocar o resultado aqui, uma casa anterior, certo? Então, vamos lá. Coloquei o mais, vocês vão fazer da mesma forma. E aí, eu vou começar a multiplicar o número 1 por 6. 1 vezes 6, 6. 1 vezes 1, 1. Aqui, eu vou baixar o número 2, que ele está sozinho. É como se tivesse nada aqui, um zero. 3 mais 6, 9. E eu baixo o número 1. E aí, como é que vai ficar? Vamos ver aqui. Vamos calcular a quantidade total de livros guardados. Vamos lá. Há 192 livros guardados. Guardados. Ponto e corrija. Espero que vocês tenham entendido, tá? A nossa aula se encerra por aqui. Não esqueçam de realizar a atividade de casa, que é na página 177, 177, tá bom? Bom final de semana e um grande beijo.